Tô bem feliz aí pra minha próxima luta contra o Minotauro. Tô muito feliz que seja com o Minotauro, né? Que tá sendo. Tô tendo essa oportunidade, porque o Minotauro é um cara que não tem o que falar dele, né? Eu admiro o Minotauro faz muitos anos atrás já. Não é uma coisa de agora que eu tô fazendo só pra fazer um grau. Ah, vou falar pra fazer um grau. Não é verdade, porque eu já admiro ele muitos anos atrás, né? Eu já lutei com ele, inclusive, no Pride em 2006. Mas o Minotauro, eu tive com ele agora na casa do Tuff, com ele 2 meses na casa. A gente deu risada junto, mas nós dois somos profissionais. E vamos, eu quero nocaute, ele também vai querer me ganhar, eu vou tentar finalizar, ele vai tentar me nocautear, eu tenho certeza disso, eu tenho certeza o que a gente vai oferecer para as pessoas, para o público, né, para os fãs, vai ser um grande espetáculo, isso eu posso garantir para todo mundo. Acabou o treino agora da musculação, né? Hoje é segunda-feira. Aí treinei lá com o Rafael Cordeiro, né? De manhã, na parte da manhã, treinei com o Rafael Cordeiro. Muita sequência de Muay Thai hoje. Agora, quarta-feira, vai ter um sparring. E agora eu acabei de fazer com o Jero. Aí, Jero. Hey, guys, you see the movie, Django Move? Django. Django. He's there? Correct. Actor. 100%. Actor. 100%. But as we get closer to the fight, we do strength, but it's more of in the same motion of a fight. So we'll be doing things that are like punches, like kicks, and stuff for fighting when you're tired. So as we're training, pushing weight when we're tired. We know it's not about if you're gonna get tired, because everybody's gonna get tired. It's just who fights better when they're tired. So we train when we're tired. Just train, train, train. Black belt. Black belt. É verdade, ele é meu faixa preta de jiu-jitsu. Ele é faixa preta de jiu-jitsu, campeão mundial. O Jared é um cara impressionante, é jogador de futebol americano. Ele pegou a faixa preta comigo. Ele é várias vezes campeão mundial, pan-americano. E ele gosta de treinar jiu-jitsu e tá me ajudando nessa parte de musculação, né, de preparação física. Ele me ajuda bastante, já desde da luta contra o Roy Nelson, né, um pouco antes ele já me ajudava. Eu tô bem feliz, né, e ainda mais ele é meu amigo, a gente se diverte bastante, não é aquele treino, porque na verdade o treino de musculação é bem chato, né, é uma parte do treinamento que a gente não gosta de fazer muito, eu acho, os lutadores, né. Por exemplo, na hora da luta, na hora do sparring, é o que a gente gosta de fazer, jiu-jitsu, o wrestling, mas agora, por exemplo, fazer musculação sozinho não é legal, então o Gerardo é bem legal nessa parte, ele ajuda bastante. Eu queria agradecer a galera aí, tá? Valeu, galera.